Fala galera, meu nome é Marlon, sou professor de matemática da Rede Cromos de Ensino. Vou estar gravando com vocês agora a questão de número 146 da prova amarela do Enem, beleza? Aproveita e deixa um like e curta nosso canal no YouTube. A questão de número 146 ela fala dos raios de luz solar que estão atingindo o solo, né, a superfície. Com um ângulo de 30 graus. E no mesmo, na mesma questão, ele fala para a gente também que, em determinadas condições, pode supor que a intensidade luminosa desses raios na superfície do, do lago seja aproximadamente Ix é igual a K vezes seno de x. Então, sabendo que esse K é uma constante e supondo. Que o x ele está entre 0 e 90, ele pergunta para a gente quando x é igual a 30, a intensidade luminosa se reduz a qual percentual de seu valor máximo? Então a gente sabe que substituindo o x por 30 graus, nós temos K vezes seno de 30. Sabemos também que o seno de 30 é igual a meio, né? Então a gente tem que a intensidade ela vai ficar. A constante K vezes meio. Isso reduz pela metade o valor máximo. O valor máximo né, de intensidade é quando I, o X igual a 90 graus. E a gente sabe que o seno de 90 é 1. Então, se fosse 90 graus, eu teria uma intensidade igual a K. Mas como o ângulo é 30 graus seno de 30 é meio, então a intensidade nela né, se reduz pela metade, 50% resposta letra B de bola.